idiota. Puta que pariu! Minha mãe tá dormindo. E olha o que eu achei aqui. Eu vou matar ela do coração agora. Mãe, segura, vai bater! Para, Henrique! Para de sair, Henrique! Idiota! Já está na hora de voltar ao trabalho. Parece que ele pega. Ver seu pai? Você vem embora, bebê. Aí quando você conseguir ver seu pai, você vem embora. A gente vai tentar trollar ele agora. Ele tá ali na churrasqueira assando uma carne. Só que ele tem bastante medo de bicho, essas coisas. Ele assiste filme de terror, ele é bem medroso.